Essa aqui é pra todo piauiense se orgulhar da sua terra. Falar bem da minha terra, isso é muito fácil. Falar bem do meu povo é o que eu vou fazer. Meu fiel e querido é pouco lembrado, por isso é que eu canto e falo com prazer. Falar bem da minha terra, isso é muito fácil. Falar bem do meu povo é o que eu vou fazer. Meu fiel e querido é pouco lembrado, por isso é que eu canto e falo com prazer. Serra da Capivara em São Raimundo Nonato, beleza igual a essa só se eu ver de perto. Serra das Confusões em Caracol, que linda, venha nos visitar e verá o que eu digo. No sul do nosso estado, um poço violeta, formando arco-íris, quanta realeza. Nosso rio burguês aqui, curvas bonitas, esse é meu piauí bonito. E aí, meu irmão, Rally dos Sertões? Essa é a Rally dos Sertões, 15ª etapa. 15ª, você é da equipe técnica? Eu sou piloto. Piloto? Eu tô quebrado hoje. Quebrado. Qual é o teu nome? Luiz. Guimarães? Não. É Luiz, né? Luiz. São Paulo? Belo Horizonte, Minas Gerais. Bom. Entrei pra Campo Alegre. Campo Alegre de Lourdes, tá chegando aí. Tá chegando? Tá chegando assim, tem posto lá? 20 quilômetros, 20 e poucos quilômetros, 22 quilômetros. Tem posto de gasolina lá, não tem? Tem. Vem pra Barra, você sabe? Hein? Barra é pra frente. Vai pegar a BR-020 e vai em frente. Bora. Até? Obrigado. E aí, meu irmão, então é o Rally dos Sertões? É o Rally dos Sertões, fazendo a cobertura aqui no... Na quinta etapa no Piauí. Piauí, né? Aqui nós estamos entrando na Bahia. Piauí. Aqui é Várzea Branca, nós estamos entrando na Bahia agora. Na Bahia, né? Daqui a pouco aí vocês estão entrando na Bahia. Campo Alegre de Lourdes, depois Buritirama. Buritirama. Tá certo? Isso. Vamos lá. Jornal Tribuna da Região. Um abraço. Pra outro. Ah, com certeza. Vamos lá. E aí, meu irmão, Rally dos Sertões? Opa, cheio de fortes emoções. É isso aí, passando aí por São Raimundo Nonato. Opa, deixando a nossa marca aqui, né? É, e agora e levando lembrança daqui também, né? E agora indo pra onde? Nós estamos seguindo pra Lençóis. Lençóis, Bahia. É, lá na Bahia. Passando por Campo Alegre de Lourdes, Buritirama, Barra. Não, nós não passamos em Barra, não vamos aqui pra Remanso, depois nós saímos lá em Petrolina. Ah, vamos direto pra aí, porque tem uns que estão entrando por aqui, pela BR. Mas esses aí são os pilotos mesmo, né? E os apoios rápidos só. Apoio rápido. É teu nome? Hendrick. E aquele amiguinho ali? Denilson, o mecânico. Denilson Hendrick. Esse mesmo. E qual é a empresa? Toecan Brasil. Toecan Brasil. Isso. Olá, até logo, amigo velho. É isso aí. Esse é o Jornal Tribuna da Região aqui com o nosso amigo no Rally dos Sertões aqui. Como é seu nome? Edu. Edu, você vai indo pra onde? Tô indo pra Lençóis agora. Lençóis agora, né? E passando por Campo Alegre de Lourdes. Sim, sim. Buritirama, Barra, etc. Exato. Como é seu nome mesmo? Edu Penhalosa, da Território 4x4. Assim, da Território 4x4. E você apoia o logístico, né? Apoio logístico. Tá certo, tá. Obrigado. Nada. E aí, vaqueiro, bom dia! Beleza. Tudo bom? Tudo bom. Vamos indo pra onde assim, meus irmãos? Vamos ali, bem ali pra Lagoa de Isabela. Ferrar os bezerros. É, tá. Os boi. É. Hein? Ferrar os boi e os bezerros, é? Pegando nessa polda. Pegaram a bichinha? É. É isso aí. Sagrado nordestino continua a mesma, o tempo todo sempre tendo que provar. É quem faz o Brasil com sua capacidade, pedreiro, carpinteiro e o que mais precisar. Já temos uma história, os fatos estão aí, não temos que provar mais nada pra ninguém. O nordestino é antes de tudo um forte, é pau pra toda obra e sempre vai além. Quem foi que fez Brasília? Foi o nordestino. São Paulo é bonita? Foi o nordestino. O Rio só lindo, foi o nordestino.